não chega a 5%, mas chega a 3%, 3% e pouquinho. E para a educação infantil, é isso que eu tenho que, que, que segurar. Manter no é, máximo. Manter aí. no máximo. Agora eu tenho alguns programas de fidelidade que eu faço para poder incentivar o pagamento em dia. Tem aquele desconto né? para irmão? Tem... tem, tem um desconto para irmão que isso, todas as escolas é, né, todas colocam, as palavras, que é. eu sei com 5%, 10%, né, uhum. o mais velho tem esse desconto aí. E, mas a gente não é uma escola que a gente trabalha com desconto, porque por ser, uma escola menor e por ter a excelência que eu promovo, eu não consigo trabalhar com os descontos, às vezes, grandes que essas escolas grandes, essas escolas grandes estão dando, não, porque é como a gente falou, eles trabalham com volume. Então, para eles dar um desconto mais alto, com volume, é ótimo, mas para a escola pequena não é fácil. Claro. Porque impacta, e aí eu tenho que pensar na vida útil. E aí eu sempre tive um, um, uma coisa também muito, muito. Eu estou fazendo educação de qualidade, eu não estou leilando a educação. Não, estou leilando. Então, uhum. não adianta eu entrar muitas vezes nesse nesse hall que, às vezes, Nossa as briga. escolas grandes, de, de grandes descontos para poder captar aluno, onde eu não vou conseguir abrigar isso e mais na frente eu vou fechar. Então, é melhor que eu tenha 500, 600 alunos pagando integral do que eu tenha mil com desconto. Porque eu vou oferecer um serviço de qualidade. Entendeu? Sem precisar dar um alto de desconto, porque esse desconto é o seguinte, eu lhe dou 15, aí você vai dizer para o outro que dá 15. Se eu puder te dar 15, se eu puder dar 15, dá 15, eu baixo meu preço. Não. Se eu não posso, é porque é o preço justo do trabalho do, do serviço que eu estou oferecendo. Então, eu não estou, eu nem leilo educação na pandemia e nem leilo até hoje. Sinceramente, se você chegar para mim ser sessão determinado colégio aqui, Vanessa, que a me deu 30%, eu vou dizer para ele, eu vou tentar te convencer do que eu tenho para te oferecer. Que é diferente. Sim. Mas eu não vou poder cumprir essa oferta. Porque eu não tenho condições. Entendeu? Então, assim, é, é, você você segurar a ponta disso assim que a gente. Isso é um, é um problema hoje que a gente vive. Dos números, dos altos índices de desconto que as escolas maiores estão dando. Onde uhum. as escolas pequenas não podem dar. Não Mas posso, é segurar, é segurar, entender. Porque muitas vezes aquele meu aluno que foi para a escola grande Sim. com desconto. Ele voltou semana passada, porque ele entendeu que a minha escola ela tem um serviço de qualidade muito superior àquela outra que ele escolheu. Não estou dizendo que na escola grande não tem não, porque tem. Eu disse comecei aqui dizendo e, e reafirmo, nós temos escolas de, de, de grande valor, de grande valor. Mas a educação infantil ela é especializada em educação infantil, é diferente, é diferente de uma escola. Que vem com todos os níveis onde a educação infantil é uma das coisas que ela oferece. É. Né? Aí eu preciso defender o que é meu. Né? Eu preciso defender o que é meu. O, o que é o nosso diferencial? É pensar para a educação infantil, é pensar para a minha criança. E esse é o nosso grande diferencial.